Glória a Deus. Glória a minha vida. Tchau. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus. Tiago, capítulo 3. Todos encontrados, vamos ler com a ajuda de Deus. Sabedoria que vem do alto. Tiago 3, verso 13. Quem dentre vós é sábio e entendido, mostre-lhe o seu bom trato nas suas obras de mansidão e sabedoria. Mas se tendes armado inveja, sentimento faccioso em vosso coração, não vangloriais, nem mintais contra a verdade. Essa não é a sabedoria que vem do alto, mas é terrena, animal, diabólica. E onde há inveja, espírito faccioso, aí há perturbação, toda obra perversa. Mas a sabedoria que é do alto vem, primeiramente, pura, depois pacífica, moderada, tratada, cheia de misericórdia, de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Ora, o fruto da justiça semeia-se na paz, para os que exercitam a paz. Temos só tempo. Amém. Amém! Glória a Deus! Glória ao nome do Senhor. Sabedoria que vem do alto de Deus. Glória a Deus! Com certeza, é só coisas boas. Glória a Deus. Para nós. Bem-aventurado é você que busca essa sabedoria. Glória a Deus. Para continuarmos na graça do Filho de Deus. Não maltrata ninguém. Anda na sinceridade. Glória a Deus. O temor de Deus. E o Senhor sempre estará conosco. Glória a Deus. E quem dentre vós é sábio e entendido, mostre-te o seu contrato, as suas obras, em mansidão de sabedoria. Ser manso. Glória a Deus. Humilde, onde ele está, todo que está perto, sempre tem palavra amiga. Glória a Deus. Que constrói, que não mata, que não desanima, mas tem sempre uma palavra de bom humor. Glória a Deus. Palavra boa. Porque a palavra mansa desvia o furor. Glória a Deus. Mas a palavra áspera aumenta o furor. Glória a Deus.
E nessa noite, nessa glória da Assembleia, o Senhor quer dar para nós sabedoria. Glória a Deus. Sabedoria que não se acha às vezes na faculdade, glória a Deus, nos colégios, nas escolas. Agora também precisamos dessa sabedoria. Glória a Deus. O Senhor quer te dar sabedoria que salta para a vida eterna. Glória a Deus, aleluia. E você precisa. Nós precisamos de mostrar. Glória a Deus. Que somos sábios. Mas servindo a Deus. Mas se tem de amar em pé, sentimentos saciosos. Glória a Deus. Essa sabedoria não vem do alto. Glória a Deus. Inveja. Se nosso irmão é bonito, a irmã, louvado seja Deus. Glória a Deus. É isso? Se o irmão tem dinheiro, glória a Deus. Glória a Deus. Tem uma casa boa, que bom. Alegra-te com ele ou com ela. Glória a Deus. O Deus que deu para a irmã, para o irmão, pode dar para você também. Se o mesmo Deus. Pura, perfeito. Volta para tua casa remoendo esta palavra. Já pensou você com aquele espírito de sabedoria, de bondade? A irmã também, os filhos também. Não há distorção, não há briga, só paz. Glória a Deus. Só amor. Aleluia. Glória a Deus. Que maravilha. Que maravilha. O Senhor nos quer dar essas qualidades. Glória a Deus. Para que vivamos. Quando o Senhor nos tirou lá do mundo. Glória a Deus. A nossa maneira de viver era bem diferente. Que não conhecia a Jesus Cristo. Glória a Deus. Mas a partir que conhecemos Jesus Cristo, mudou tudo a nossa vida. Glória a Deus. É. Nós vivemos, não é para este mundo. Glória a Deus. Pelas coisas materiais. Glória a Deus. Temos sim as coisas materiais. Mas sabemos que é tudo passageiro, tudo acaba, tudo se gasta. Mas aquele que tem também aqui o que é do céu, nunca ficará. Daqui para a vida eterna. Então é isso aqui. Mas se tem inveja, mágoa, sentimento faccioso. Em vosso coração não vos glorieis, nem mintais contra a verdade. Glória a Deus. Não adianta alguém esconder. Glória a Deus. Não adianta alguém esconder. Glória a Deus. Às vezes escondemos das pessoas, da irmandade, mas não escondemos daquele que é o Rei da Glória. Glória a Deus. Aquele que vai abrir a porta ou fechar para nós. Glória a Deus. Mas que a porta nunca fecha para nós. Glória a Deus. A porta esteja sempre aberta na nossa vida. Glória a Deus, aleluia. Não, quando nós queremos, quisermos entrar, que a igreja foi entrando, terminar de entrar, com a mão do Pará. Tenha misericórdia.
Glória a Deus. Vamos fazer tudo para andar fiel a Deus. Glória a Deus. Sabedoria de vento alto, você não erra. Não abate ninguém. Glória a Deus. Não faz ninguém ficar triste. Glória a Deus. Faz ninguém chorar. Glória a Deus. Como diz aqui, essa não é a sabedoria comigo. Porque que vem do alto. A terrena animal diabólica. Glória. Essa que maltrata, que subiu, que pisa. Glória a Deus. Vê alguém caindo, acaba de empurrar. Glória a Deus. Se alguém triste, fala uma palavra para ficar mais triste ainda. Glória a Deus. Apesar de estar escrito, aquele que for sujo, suje-se ainda. Glória a Deus. Mas que o povo de Deus está santo, seja santificado. Glória a Deus. Faz a sabedoria, porque é um grande mérito, é um espírito faccioso. Glória a Deus. A toda obra perversa. Perturbação. Toda obra perversa. Glória a Jesus, aleluia. Obra perversa que tiver no nosso meio, seja repreendida em nome do Senhor Jesus. Seja repreendido agora, esse espírito faccioso. Vai embora agora em nome de Jesus Cristo. E entra o Espírito de Deus na tua vida. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. Sentimento bom. Sentimento bom, sentimento maravilhoso. Glória a Deus. É isso aí, vem de Deus. Glória a Deus, aleluia. Que Deus é amor. Glória a Deus. Deus constrói. Deus exalta. Glória a Deus, aleluia. Ajuda. Aleluia. Glória a Deus. Aonde tem a tristeza, quando o Senhor chega à alegria. Aonde existe a fome, a abundância de comida. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Mas a sabedoria que vem do alto vem é primeiramente pura, depois pacífica, moderada, tratada. Pura. Moderável, tratado. Glória a Deus. Cheio de paz. Glória a Deus. De consolação. De amor. Abraça teu irmão. Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor. Glória a Deus. Tem irmão que tem um prazer tão grande de falar com outro irmão. Glória a Deus. Com a irmã. Glória a Deus. Você vê que aquela alegria no fundo da alma. Glória a Deus. Verdade. Glória a Deus. Mas tem alguém que é falso. Glória a Deus. Que não seja aqui no nosso meio. Amado. Que não tenha nenhuma falsidade. Glória a Deus. Mas que tenha um amor puro. Coisa pura não tem mistura, irmão. É amor, é amor. É caridade, é caridade. Cheio de paz e consolação. Dá para nós ficar na comunhão, irmão? Mas é mesmo. Dá para nós receber essa palavra? Será que essa palavra vai fazer um efeito na sua vida? Ou vai continuar as brigas, confusões, falta de amor? O xingamento. Glória ao nome do Senhor. Se houver isso aí, seja expulso do nosso meio essas coisas. Seja puro, que o Senhor é puro. Seja santo, que o Senhor é santo. Ó Senhor, entra dentro de mim e me limpa agora. Glória.
condição dada de Deus. Glória a Deus. Tem que reconhecer. Sou fraco. Sou errante. Glória a Deus. Aleluia. Sou errante. Sou pequeno. Não sou digno. Glória a Deus. E aquele que subiu ao monte. Um falou, fazia isso, fazia aquilo. O outro falou, sou pecador. Glória a Deus. Desceu justificado. Glória. E hoje eu quero justificar por esta palavra. Seja justificado por esta palavra. O que foi bom conserva, o que não foi tira. Tem misericórdia. Glória a Deus. Ama o outro. Glória a Deus. Mas tem alguém que não perdoa. Glória a Deus. Não perdoa aquela pessoa. Glória a Deus. Me fez isso e isso, eu não perdoo. Aleluia. Como é que você ora a oração do Pai Nosso? Como você ora? Glória a Deus. Dá para orar? Não dá. Glória a Deus. Não dá. Você não perdoa o teu irmão, Deus não te perdoa. Se o Senhor não te perdoar, ela não entra no céu. Glória a Deus. Você quer entrar no céu? Então perdoa o teu irmão quantas vezes for. Quantas vezes for, perdoa ele. E um dia você vai entrar no céu junto com ele, junto com ela. Agora. Quem não perdoar, vai perdoar a partir desta palavra. Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor. Só para encerrar essa palavra. Rei da glória, santo. Ora, o fruto da justiça, semeia-se na paz para os que exercitam a paz. A justiça, a paz, a misericórdia, o nome de Deus, sempre tem fruto. Toda hora que você procurar nela um fruto, você acha fruto. Que maravilha, né? Porque o Senhor deu uma olhada na figueira e a figueira não tinha fruto, e ele falou: nunca mais alguém coma fruto de ti. Vamos dar fruto nessa obra, irmão? Glória a Deus. Vamos dar fruto? Vamos pedir a Deus que nos enche de fruto? Então tenha paz, tenha amor.